Ação! Oi, eu sou Douglas Lopes e você está no Som do Lugar. Hoje a gente está na Ponte Cônego Barros, em Anchieta, no Espírito Santo, esse lugar icônico da cidade de Anchieta, um lugar que tem uma simbologia muito importante de chegada, de início, de elo, de ligação. Inclusive é aqui na Ponte Cônego Barros que esse símbolo se torna ainda mais importante, porque as águas do Rio Benevente encontram-se com as águas do mar. A Ponte Cônego Barros, para mim, tem uma importância muito grande, afetiva, de memória afetiva. Quando eu era criança e vinha muito para Anchieta, ainda não residia aqui, toda vez que eu estava atravessando essa ponte, a alegria era meio que imediata. Eu estava chegando aqui, aqui seria um lugar de encontro com tudo de maravilhoso que aqui existe. E quando hoje ainda, já residindo em Anchieta, quando eu chego aqui em Anchieta e atravesso essa mesma ponte, a sensação de estar chegando em casa é muito verdadeira e é uma sensação gostosa que me remete aos tempos lá de infância. E a escolha dessa música, Abre as Cortinas, é justamente porque na canção a gente fala de encontrar o sim que está lá fora. Então quando a gente atravessa essa ponte, a gente está atravessando para encontrar o sim aqui em Anchieta. Acima desse monte de caos, existe uma luz que brilha igual àquela na sua varanda em noite escura. E não me venha dizer que vai desistir, sair por aí e fugir. Abra as cortinas pra ver, o sol já tá chegando, logo o café tá na mesa e o dia só começando. Abra as cortinas, vem ver que o sol já tá raiando, porque o sim tá lá fora, só te esperando. Acima desse monte de caos, existe uma luz que brilha igual àquela na sua varanda em noite escura. E não me venha pensar que vai desistir, sair por aí sem lutar. Abra as cortinas pra ver que o sol já tá chegando, logo o café tá na mesa e o dia só começando. Abra as cortinas, vem ver que o sol já tá raiando, porque o sim tá lá fora, só te esperando. Abra as cortinas pra ver que o sol já tá chegando, logo o café tá na mesa e o dia só começando. Abra as cortinas, vem ver que o sol já tá raiando, porque o sim tá lá fora, só te esperando.